emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Básica, profissional e tecnológica. Fanfarra com recurso. Cietetec, município Itabuna. Fundada em 2023. Presidente Tereza Cristina Zidelis Tenelizio Nobre Leite. Regente Anderson Oliveira. Dirigente Flávio Santos, Alex Júnior e Anderson Oliveira. Orientador de linha de frente, Matheus Cardoso. Orientador de percussão, Douglas Costa. Coreógrafo, Gladson Santos. Mó, Matheus Cardoso. Baliza feminino, Jéssica Santos. Baliza masculino, Gladson Santos. Repertório variado. Agradecimentos, primeiramente a Deus, ao diretor Binelésio Nobre, a madrinha Tina Fidelis e aos demais parceiros e amigos. Agradecemos ainda aos colaboradores Nath, Angélica, Rodrigo e Ju, que nos acompanham neste evento. E com vocês, e para vocês, Cinetec e Julgamento! Thank you.
estamos vivendo mesmo com o Panzuca, concurso intermunicipal de Tofarras Vítimo. Queremos agradecer o apoio da polícia militar, a pessoa do Major Polaco.